Se liga, uma das lendas aí, né? Tanto da pichação como do grafite e do grafite também é o Goma. Se você não conhece, você tem que conhecer o trabalho desse cara. Ele é um cara brabo pra caramba lá da cena de BH, tá? O maluco é monstruoso e hoje a gente vai ver pela primeira vez um vídeo dele aqui no YouTube, que é esse vídeo aqui, ó, no canalzinho dele lá, João Goma. Polícia chega de surpresa no aniversário do japonês. Bora dar uma olhada aí nesse conteúdo aí. Bora lá, chat. Olha, já estão pintando ali, né? Colorindo ali. Ajudou o tiozinho, ó, a empurrar o carro. Pô, vou falar um bagulho pra vocês, né? Eu já ajudei muitas pessoas a empurrar carro na rua, mano. Isso eu acho que é uma parada que você demonstra, né? Um pouco de empatia ali pela pessoa, mas eu não gosto. Pra ser sincero, eu não gosto. Eu sei que é uma parada importante, mas eu não gosto. Eu não gosto de ficar empurrando o carro dos outros, não, mano. Pra ser sincero, tá ligado? Não, filho da puta. É isso? Caraca, olha o tamanho dessa letra, mano. Eu achei que ele ia pintar a parede inteira de branco, mano. Mas olha o tamanho dessa letra, mano. Caraca. Ih, olha os homens. Olha o revés. Pega o revés. Os malvados. Os caras voltando de ré. Olha os caras voltando de ré. Caraca, mano. Deus malvado. Você tá de sacanagem? Ah, mano. Foi muito mais pelo cara que aparentemente tava dando uns dois. Ou era um cigarro, não dá pra saber. Do que pelo Goma, mano. Vou minimizar só pra gente ver a legenda aqui, tá? Só pra gente conseguir ver a legenda. Caraca. Ih, olha lá. Ih, cara. O que você tá olhando aí, irmãozão? Caraca, olha lá. Pegou o celular, deu a câmera, pegou aquela olhada. Que isso, cara? É, né? É. Tô com medo, tomando pulão aí. Vai. Tomando aí, ó. Ah, eles enquadraram o cara que tava fumando, mano. Caraca, cara. Caraca, mano. Vamos voltar pro wide aí, ó. Pai ainda avisou, né? Que aqui é alombrado. Aí, ele já tinha dado a cena já, mano. Nossa, ele foi até tarde, mano, nesse trampo, mano. Eu ouvi do enquadro. Cara, o maluco tava ali também cuidando do celular, né, mano? Nossa, mano. Nossa, olha só que foda, chat. Olha isso, mano. Olha isso, mano. Nossa, ele vai meter uma sopa de letrinha. Nossa, meu Deus do céu, mano. Eu achei que ele ia só fazer a letra dele gigante. Mas ele tá fazendo uma sopa de letrinha com outros artistas também, mano. Dentro da letra dele. A letra dele... Mano, puta que pariu. Ele vai fazer um fundo preto. A letra dele, que tá em branco, serviu de base pros outros artistas fazer o trabalho deles, tá ligado? Nossa, mano, vai ficar como? É em japonês, mano. É goma de chiclete em japonês, tá ligado? Que ele faz. É japonês mesmo. É um kanji, né, que fala. Olha lá que foda, mano. Mano, olha o bagulho ganhando vida, chat. Olha isso, mano. Olha o bagulho ganhando vida, mano. Katakana. É, katakana. Desculpa. Olha o bagulho... Mano, e olha como os artistas estão encaixando as letras certinha dentro, tá ligado? O uso do espaço. Mano, olha isso. Eu vou ter que tirar o chat da frente só pra galera conseguir ver... Aquela outra, essa outra parte aqui, mano. Olha isso, mano. Olha isso. O portão, tá ligado? E os caras colocou letra, persona. Tudo junto, mano. Nossa, mano. Brabo, hein, mano. Nossa, esse Gundam aqui, agachado. Com um rolinho, mano. Olha esse Gundam. Olha essa referência aqui, mano.
Mano, foi mais de um dia de trampo. Já é o segundo dia. Vai, grafite! Mais de um dia de trabalho, mano. Caraca, mano. Terceiro dia, mano. Mano, caraca, os caras gastaram um tempo, hein? Quarto dia. E ainda nem... Mano, será que ele vai contornar a letra dele? Que isso, mano? Quinto dia. Sexto. Mano, foi uma semana de trampo. É a sombra ali que ele tá... Nossa, ele tá fazendo um bagulho aqui pra jogar a sombra. Nossa, chat, olha isso, mano. Mano, já foi uma semana de trampo aqui, mano. É um 3Dzão, mano. Olha esse efeito. Mano, olha o efeito que deu o branco que ele jogou. Tá ligado? Pra puxar a letra pra frente, fazer um 3D. Olha isso, mano. Olha esse efeito que ele deu aqui na letra, mano. E o Gundam aqui, ó. Pô, usou todo o espaço, mano. Muito foda, mano. Nossa, é louco, mano. Olha isso, mano. É um drone? Olha o drone. Caraca, mano. As costas inteiras, mano. Ó que foda. Nossa, chat. Tá maluco, mano. Olha isso. Dá pra ver da lua. Pô, guarda ver se se distancia. Dá pra você ter mais noção, né? Olha isso, mano. Hein, mano? Olha que lindo, mano. Caralho, mano. Pô, mano, tá maluco, mano. Que trampo maravilhoso. Vai, grafite! Do Goma, mano. Salve! Pô, mano, você que curtiu esse trampo do Goma aí, deixa nos comentários, tá ligado? Segue o cara, acompanha. Eu vou mandar o link aí do vídeo pra quem quiser fortalecer no like lá e se inscrever também no canal do irmão, mano. Que, pelo amor de Deus, mano. Brabo demais, mano. Brabo demais. Você é doido, mano. Sem palavras, chat. Sem palavras, mano. Vamos que vamos aí pro próximo vídeo, mano. Vamos.